Visando as eleições de outubro, o TRE, Tribunal Regional Eleitoral, realizou treinamentos para servidores que irão atuar na auditoria das urnas nas eleições que se aproximam. As palestras, com orientações teóricas e práticas, aconteceram no Fórum Eleitoral na Folha 16, na Nova Marabá. Evandro veio com a equipe da capital paraense com a missão de treinar os servidores. E a gente tem trazendo todo o processo de como que vai, como cada um vai atuar no dia da auditoria. Dentro do processo da auditoria, nós temos 4 funções e essas pessoas estão sendo habilitadas para poder executar esse dia no dia da eleição. Bom, o processo da auditoria, a gente faz o sorteio na véspera da eleição de urnas, que já estavam previamente preparadas para a eleição, e a gente faz o sorteio e vai buscar isso no cartório eleitoral, onde é feito o sorteio dessas urnas. De posse dessas urnas, é levado para o local específico, que no caso de Marabá vai ser no centro de convenções, e no dia da eleição a gente passa a testá-la o dia inteiro, lançando dados reais de candidato e dados dos eleitores que já estavam previamente cadastrados para aquela urna. O primeiro turno das eleições gerais ocorrerão dia 2 de outubro, das 8 às 17 horas. Servidores do Ministério Público Estadual e Federal, Justiça Federal, Justiça Comum e Defensoria Pública serão auditores. Entre os 100 servidores que recebem os treinamentos está Ítalo, servidor do Fórum da Comarca de Marabá. Para ele, o momento é de alegria por fazer parte do processo eleitoral. A urna realmente ela é confiável. Nós vamos agora partir para a parte prática, para exatamente exercer como vai funcionar mesmo a auditoria. E estou bem animado. Para o TRE, o eleitor pode aguardar por eleições seguras e transparentes no primeiro domingo de outubro. E caso havendo segundo turno, no último domingo de outubro. Olha, dizer que as nossas urnas são seguras, tanto é que a gente faz auditoria desde 2002 e nunca tivemos falha nesse processo. As únicas vezes que aconteceu foi erro humano de digitação, por isso que aconteceu alguma divergência, mas foi por erro humano, não por erro de máquina. Então pode confiar que a nossa urna é segura e votar com tranquilidade.